Cruzeiro FM. Cruzeiro FM, a rádio de todos os esportes. Cruzeiro, Cruzeiro FM. FM. São Bento. O futebol tem mais emoção. São Bento. E o árbitro levanta o braço e apita. Cruzeiro FM. É bolão. Júlio Madureira meteu o balão para o Rodrigo. Ele bateu. É gol. Cruzeiro FM. São Bento. Que garçom, Júlio Madureira. Que garçom, Júlio Madureira. Exterminou o Rodrigo. Belo passe na frente dele para Vinícius. Ele bate, explode a bola em cima de Wagner. Levantou o toque. Não afasta essa gatilha de qualquer maneira. O Enal sempre esperto. Sempre atento no lance. Esse é o segundo de perna direita. Vai tentar cruzar para dentro da grande. Na Floriano pediu o Guilherme também. Ele trabalhou para o William. Voltou para Celtinho. Cruzou para Elton de cabeça. É gol! Cruzeiro FM. Gol! São Bento do céu, São Bento 2, Ituano 0, boa Elton. Nem vou aqui, eu sou muito emocionado, me emociono muito, eu não vou. Deus ajude que eu nunca na minha vida que eu possa vir jogar com São Bento. Não quero, não quero. Eu tenho tanto amor nesse clube hoje. Se um dia eu jogar com São Bento, não sei nem como é que eu vou vir pra cá. Eu não quero vir jogar com o São Bento nunca, nem sendo profissional. Só vim, vou vir ser um homem morto ali. São Bento! Na Cruzeiro FM. O futebol tem mais emoção. Gol! É bolão! Júlio Madureira meteu o balão para o Rodrigo. Ele bateu! É gol! Cruzeiro FM. São Bento. Que garçom, Júlio Madureira. Que garçom, Júlio Madureira. Ele serviu o Rodrigo. Cara a cara com o goleiro Wagner. Cruzeiro FM. São Bento. O futebol tem mais emoção. Esse é o cinto de perna direita, vai tentar cruzar para dentro da grande. Na Floriano pediu o William também. Ele trabalhou para o William, voltou para Celtinho. Cruzou para Elton de cabeça. É gol! Cruzeiro FM. Gol! Saiu o seu Elton. Pode comemorar. Comemora Elton. Que se move. São Bento do céu. São Bento 2 e Ituano 0. Boa Elton. Boa Elton. São Bento. Firme pro número do Giga Madra. Porque eu sou muito emocionado, me emociono muito, eu não vou. Deus ajude que eu nunca na minha vida
que eu possa vir jogar contra o São Bento. Não quero. Não quero. Eu tenho tanto amor nesse clube hoje. Se um dia eu jogar contra o São Bento, eu sei nem como é que eu vou vir pra cá. Eu não quero vir jogar com o São Bento nunca. Nem sendo profissional. Se eu vim, eu vou vir ser um homem morto ali. São Bento! O futebol tem mais emoção. Cruzeiro FM.